Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998, bound for Atlanta, Georgia, with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. All carry-on items should now be stowed securely, either in an overhead... Hola, ¿cómo estás, niños y niñas? Hello, boys and girls! 안녕하세요, 여러분! Oi, pessoal! Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com o meu irmão Victor! Ê! Hi! Nice to meet you. O Victor, pra quem não sabe, é atleta tricampeão mundial de levantamento de peso. Ê! Tem umas fotos minhas, ó. Sempre quis fazer isso. E foi por isso que ele foi para os Estados Unidos, sem falar inglês. Ele foi por meio de patrocínio e patrocínio. E a gente vai falar quais são as maiores dificuldades de ir para um outro país sem falar a língua do país. Grandes dicas de viagens também. Ok. Let's go. Come here. Come on. Ah, gostou, né? Eu sou um speak English da vida. Mas antes, se você não segue a gente no Instagram, nos siga no Instagram. Aqui, o meu Instagram. Aqui, o Instagram da Daniela. E se inscreva aqui embaixo ou aqui. E se inscrever. Então, beleza. Então vamos começar. Conta como é que foi a experiência de estar no aeroporto sem falar inglês. No aeroporto é a maior dificuldade que você vai encontrar não falando inglês. Mas a vantagem é que tá tudo escrito no seu bilhete. O teu problema, se tiver, é quando você tem que trocar as malas, né? Trocar de avião. Daí você pega a mala e só mostrar a sua passagem para qualquer pessoa que trabalha no aeroporto que eles vão te encaminhar. A primeira dificuldade que você vai encontrar é dentro do avião, que você não fala inglês, você não tem o que comer. Elas estão duas opções. Você não sabe nenhuma das duas o que é. Pasta. Pasta é macarrão. Você sabe que é macarrão depois que pede. E quando você quer beber água? Você pede coca. Como é que é água em inglês? Não sei. Também, em qualquer país você pode pedir coca ou coke. Eles entendem os dois, porque na Coreia é coca também. E ele sempre te oferece um monte de comida. Só que daí, se você tá com um monte de fome, você aceita tudo. Isso. Senão você diz não só. E se você tem alguma alergia, por favor, saiba falar isso em inglês. Muito importante. Pra conferir se não tá na comida ou na bebida, ou enfim. Agora, nós vamos falar sobre uma coisa muito importante. É uma dica muito importante de viagem, não é mesmo? Muito importante. Prestem atenção que é primordial pra quando você está dentro do avião. A coisa mais importante no voo é pegar o braço do assento. Como você viu, somos pessoas civilizadas. Outra dica é que você pode tirar o tênis, tá? Pra ficar mais confortável na viagem. Não precisa ficar de tênis o tempo todo. Ou leve um chinelo. Mas lavem os pés para não ter chulé dentro do avião. Ou tenha. E... ninguém viu nada. Depois que você sai do avião, é mais difícil ainda. Porque você tem que conversar com uma autoridade lá e tem que explicar o porquê que você foi no país, o que você foi fazer... Enfim, só que eu não fazia a mínima ideia do que ela estava fazendo. Então eu respondia tudo que era possível responder. Eu dizia o quanto tinha de dólar, botava no cartão, meu passaporte, dizia que eu ia competir, tipo assim. Eu tava com uma camiseta de competidor, eu fazia assim, no fim ela chamou um outro cara lá, daí os dois começaram a conversar e me liberaram. Você não sabe inglês, pelo menos aprender a falar onde você vai, por que você tá indo e quando você volta. Pra você entrar no país, essas são as 3 principais perguntas, tá? Inclusive, pra eu ir pra Coreia, eles também perguntam isso. Ah, por que você tá indo? Quando você vai voltar pro Brasil? Eles fazem esse tipo de pergunta. Aí quando você desce do aeroporto, desceu do aeroporto, que lindo, pisou em terras estrangeiras. Primeira coisa que você tem que fazer é pegar um táxi. E a palavra-chave que você mais vai utilizar é how much. Aí ele vai te dizer o valor e você diz ok. Que não tem outra opção, E como é que você entende quanto é? Aí ele fala umas 30 vezes. Ok. Ele fala 1, 3, 2, 5, 50. Eu faço assim, 50, 0. Ok. Congratulations. Thank you very much. Você fez muito bem, você conseguiu pegar táxi. Eu não consegui pegar táxi na Coreia. Porque lá você tem que perguntar se o táxi vai passar por determinada estrada, por determinada região. Fiquei com muito medo de ele me responder e eu não consegui entender. Então eu nem tentei pegar táxi. E quando você quer comer lá no país, sem falar inglês? Eu sempre fui a pé, que tudo é pertinho. No começo eu ia pelos os fast food, eu sei falar inglês.
Então eu só tinha a placa, eu só dizia o nome da placa que eu queria e quantos lanches eu queria. Aí eu sempre ia pedir, number 1, 1. Ou number 3, 1. Só que elas sempre vão te perguntar: você quer refrigerante? Você quer canudinho? Quer pra levar? Quer pra comer aqui? Quer guardanapo? Você não sabe nada, então na dúvida diga não. Ó, na dúvida, você achou um lugar que te agrade, coma sempre no mesmo lugar. Eu comi 4 vezes por dia, durante 7 dias, pasta com chicken, que é macarrão com frango. Agora a gente vai falar sobre compras, como comprar sem falar a língua do local. Lá na Coreia eu falava um pouquinho na primeira vez que eu fui, então eu falava Igor, Maio. Era a única coisa que eu sabia. Isso. Quanto é isso? Agora você sabia falar isso em inglês? Não, mas eu nem precisei. Mas eu ia na loja e os produtos já tinham todos os valores do produto e eu passava no caixa e pagava. Daí elas faziam um monte de perguntas, você dizia no, que é minha dica. Diga no. Aí eu te entregava a sacolinha, você não pagava nada mais e ia pra casa. How much? Oh, this is $2. $2? Okay, Yeah. okay. Oh, but this is a promotional product. If you pay 1 more cent, then you will get 1 more for free. No. Okay. Thank you. Thank you. Oh, wait! You are client number 1 million. You just need to agree and then you will get $100,000. Ela tá perguntando se eu quero comprar. Lembra? No. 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 You get $1,000. No. One. You just need to agree. Thank you. No. Thank you. Oh, okay. Weirdo. Agora a gente vai falar sobre um assunto muito importante, que é internet. Wi-Fi. Wi-Fi! Se no hotel não tiver Wi-Fi ou ser pago, que no meu hotel era pago, você vai sempre no negócio de café, que sempre tem Wi-Fi de graça liberado. Essa é uma dica para se você se perder na cidade, se você saiu por aí e você tá sem Wi-Fi, sem internet, você sempre procura pelo Starbucks ou qualquer outro café e você geralmente não escolhe a opção de dormir na rua. Se caso você se perder, né, é sempre orientado a entrar no Coisas de Café, que são 24 horas, tá? E Sim. pede táxi. Você tem que ter dinheiro para pagar o táxi, né? Mas pede táxi, que eles ligam pro táxi vir até o Starbucks e daí te levam até o hotel. Claro que você já vai ter o nome do hotel num papel próximo de você. Para você não gastar muito em fast food ou restaurante, você pode ir no mercado e comprar suas coisas. Ou você pergunta pro taxista, como é que é mercado em inglês? Market. Ou você vai andando. No meu caso, eu achei o mercado, levei, ninguém reclamou nada, porque eu andei bastante. Aí você compra leite, pão, tudo tem o mercado normal, frutas, e você leva pro hotel, né? Eu não sei se era liberado, mas todas as minhas refeições praticamente eram pasta com chicken e misto quente. Como é que você fazia o misto quente no hotel? Ah, segredo. Olha o meu misto quente aí, ó. Nos vídeos passados eu falei um pouco sobre como eu comprei comida na Coreia, então se você não assistiu, assista os vídeos O vídeo passados. vai estar aqui, ó. Não tem como voltar o vídeo aqui. Não tá mais o vídeo. E então assista os vídeos passados e continue assistindo esse. É possível viajar sem falar inglês, porém você vai ter que ter alguns cuidados. Seja bom em mímicas, saiba as perguntas e as respostas para as principais atividades. Isso é o principal que você precisa ter. Tenha um mapa da cidade no seu celular. Aprenda as palavrinhas mágicas, por favor, obrigada e desculpa. E how much? E por último, mas não menos importante, procure sobre as leis do país e da cidade e sobre as regras sociais. Isto. Então, se você tem alguma dúvida, por favor, deixe nos comentários que talvez a gente possa fazer uma parte 2. E um abraço. Tchau, pessoal. Siga nas nossas redes sociais e se inscreva no canal. E até logo.